Galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo. Antes de mostrar que vídeo, já se inscreve no canal, ative o sininho, compartilhe para receber todos os vídeos novos. E hoje nós estamos indo para uma festa aqui, que é na casa do meu irmão. E é um pouquinho longe, é lá na outra esquina, galera. Vamos lá. Vamos dar uma corridinha. Por aqui, algum lugar. Ali. Alô, de caça! Hã? Tô ouvindo um ronco, eu vou entrar. Tá vindo do quarto. Acorda! Então, festa! Vou comer, tô com fome. E eu hambúrguer. Vamos bater um papo? É. Bora. Ai, meu cabelo tá entrando na minha orelha. Ah, sai. Ai, o meu também. Ai, credo, que coceirinha. Olha, marcou um salão, um cabeleireiro, bem aqui no PK6D. Que tal depois do lanchinho nós ir lá e cortar? É. Tudo bem. Vou só pegar mais um, só de guardação. E mais um. Ai, eu amo hambúrguer. É. Último. Pronto. Minha dancinha em cima da mesa. Mesa não é pra dançar. Mas a minha dancinha em cima da mesa. É porque eu tô surfando. É, sua mesa é de surf. Vamos lá, eu vou cortar o cabelo. Tá. Você não diz que cortar o cabelo é pra mais pra frente. Colin, tem um segredo. O quê? Eu não gosto de cortar cabelo. Vamos cortar mais tarde? É, bora. Ai. Eu sei que você também não gosta, eu sou seu irmão. É. Então vamos fazer um pouco de festa, mas... Zácer! O quê? Pra não implicar, não vamos cortar o cabelo, vamos cortar em outro vídeo. Vamos, melhor, pintar o cabelo. É, meu, eu já sei que cor meu cabelo vai ser. Só se tiver lá. É. Bora pôr a dancinha do... Peraí. Do trem aqui. Espera. Eu vou mudar pro canal de mistérios. Eu quero saber a dica. Deixa eu ver. Voltamos em mais uma notícia do PK6D. E nós queremos dizer que o salão de festa voltou. Então vocês podem ir lá pintar o cabelo, cortar o cabelo. E é isso. E isso tem alguma coisa para falar com o presidente. Fala aí, presidente do PK6D. Olha, vocês podem pintar o cabelo, cortar o cabelo. Olha, tome cuidado com algumas coisas perigosas. É, então é isso. Se vocês quiserem pintar o cabelo, fique à vontade. Se vocês quiserem cortar o cabelo, fique à vontade. Então, é isso. Tchau. Galera, nós acabamos de ouvir o Jornal dos Mistérios e já estamos aqui na frente, nada mais nada menos que o salão de cabeleireiro. Então, vamos? Vamos.
Jornal de mistérios é muito legal. Eu não confiava neles. Mas agora eu confio. É. Vamos. Agora. Vamos ver se tem a cor que eu quero. Ai. Não acredito. Ah, até essa cor é tão bonita, mas... Sabe como é que é, né? Não. Deixa eu ver. Acredito! Deixa eu ver essa. Deixa eu ver essa. Deixa eu ver essa. Deixa eu ver essa. Mas você sabe, Goni, se nós pintar, você tem que escolher uma cor bonita, porque se nós pintar, nunca mais vai poder voltar pro nosso cabelo. Entendeu? Se nós pintar uma cor, não vai poder... Tipo, eu pinto uma cor laranja, não vai poder mais voltar pro meu cabelo verde. Então, escolhe uma cor boa. Você já escolheu o dourado, né? Nunca mais vai pegar seu cabelo blindado. Só dourado você vai ter. Galera, nós vamos ter que acostumar com golem dourado, tá? Eu não sou acostumado, queria que ele ficasse blindado, mas... Ah, eu posso pintar o meu cabelo de preto. Aí vai ficar parecido. Aí vocês podem se acostumar. Olha, eu queria comprar seu cabelo, mas são duas esmeraldas, eu não quero gastar. Olha, você pode comprar esse aqui, ó, do lado, só são uma. Esse aqui também é bonito. Não deu, eu não resisti e comprei. Vamos, galera, compramos já nosso cabelo de ouro. Agora, bora. Ó, galera, agora vocês vão ter que acostumar nós com esse cabelo. Sim. Quer ver, ó, eu vou tentar colocar nosso cabelo de volta. Ó, não vai dar. Ó, aqui é o cabelo do Samuel, mas quando nós coloca... Calma aí, deixa eu... Fica dourado. Aqui. Ou se eu colocar outro cabelo, mãe. O que foi? Calma. E aqui eu vou fazer. Cadê? Pronto. Agora está. Pronto. Ô, louco, a sua calça. Bora. Bora, vamos. Vamos fazer o robôzão. Ó, só vamos fazer o robôzão e vamos encerrar o vídeo que eu quero treinar esse cabelo bonitão. Aham, uhum. Mas eu tô muito triste. Eu gostava do meu cabelo verde também. Já sei! Que? É só depois eu pintar meu cabelo de verde. E eu pintar o meu de preto. É fácil. Vamos. Pra. Robôzão! Mas o seu não vai ser mais blindado, vai ser preto. Você não tá triste, não? Não, tem blindado que é preto. Você já ia falar preto. É porque eu errei. Ah, tá. 30, blindado. Ah, oi? Um dia eu vou comprar. Olá, cidadão. Pecassistei. Nós mudamos todas a fase do... Eu não sei. É muito grande. Tudo bem, eu tava falando. Vai. Um dia eu vou comprar uma roupa do super-herói. Olha ela aqui. Que bonita. Tá, eu já entrei na partida. Tá, eu também sim. Eu entrei. Você sabia que essa roupa você tá de super-herói, né? Uhum. Por quê? Porque você pegou essa roupa. Eu comprei. Por quê? É porque eu quero. Ah! Vamos, eu vou vencer pelo nome do cabelo. Não! Pelo nome do cabelo eu tenho que vencer hoje. Ai, eu caí! Ai! É muito difícil. É muito difícil mesmo. Ó, não vou errar nessa. Eu tô em... Não! Errei. Eu tô em terceiro lugar. Eu tô mais longe que você. Eu tô em terceiro. Agora você tá mais longe que eu. Aí eu caí. Eu tô na frente, agora eu tô em segundo lugar.
Agora eu tô em terceiro. Não olha pra trás, não, que eu te passo. Tá. Ai! Socorro! Fiquei preso. Eu também tô preso. Não! Aê! Encontrei! Encontrei também! Vou vencer. Ah! Socorro! Não olha pra trás, não olha pra trás. Você já me passou. Já. No último desafio eu te passei. Agora eu vou vencer. Você venceu todas, mas no último... Passei. Oh, fiquei na frente. Eu que fiquei na frente que você. Mas o meu tava pra mim. Tô brincando. Você venceu. Por que você tava brincando? É porque eu sou brincando. Mas você venceu. Parabéns. Obrigado. Vamos ver onde é que eu fiquei. Você ficou em terceiro e eu fiquei, deixa eu ver, em quarto. Viu? Eu disse que eu consegui. Eu disse. Seu celular que tá bugado. Não é? Todo dia que eu venço, galera, meu irmão fala que ele venceu. Ele fala que meu celular tá bugado. Tem ele que venceu e fala que o meu que venceu. Só que ele fala que meu celular que tá bugado, dele que tá. Galera, vou encerrando o vídeo por aqui. Então, vocês vão ter que acostumar com nossos cabelos dourados. Qualquer coisa nós pedir de volta, mas vai ficar um bom tempo dourado. Fiquem com Deus e... Fui!